Fala galera, beleza? Hiraldo Barbosa, canal Invest Card, sejam todos muito bem-vindos. Mais um vídeo aqui nesse canal, o canal que mais fala no Banco do Brasil aqui no YouTube. E nesse vídeo nós vamos falar sobre a opção Contactless NFC do Banco do Brasil, tá bom? Antes de começarmos esse vídeo, eu não posso deixar de pedir para você se inscrever nessa bagaça, deixar aquele like, compartilhar esse vídeo nos grupos onde você participa e simbora, gente, pro vídeo. Pessoal, estou aqui com o meu cartãozinho amarelinho, o amarelinho mais famoso aqui do canal, o cartão Ourocard Empreendedor, onde já tem muito tempo desde que foi lançada a opção contactless, né? E o Banco do Brasil fez o upgrade, ele modificou boa parte dos seus cartões para ter essa opção de pagamento por aproximação. Muita gente me perguntava como que era feito para você desativar essa opçãozinha aqui do cartão, uma vez que nem todo mundo confia nessa opção de deixar ela ativada, porque tem medo do golpe das maquininhas, onde as pessoas dentro dos busão deixam as maquininhas configuradas e passando perto, pode algumas pessoas têm medo de que sejam fraudados e tal. Lembrando que isso aqui tem um processo de segurança, quando passa de R$50 ele pede a senha, é claro, porque instituição bancária nenhuma é boba. Porém, todo mundo sabe que quanto mais você se ligar e ficar com o olho aberto, você fica mais seguro acerca de tomar um calote, um tombo de alguém, tá bom? Então, o Banco do Brasil, ele fez um aplicativo, criou um aplicativo interessante, aplicativo Ourocard. Porém, pessoal, o que acontece é que ele não colocou a primeiro momento a opção para você desativar o NFC, o contactless dos seus cartões. E eu recebia muitas perguntas e nem sabia o que responder para vocês. Eu mandava sempre as pessoas procurarem o Banco do Brasil em si, a instituição, para resolver, e mesmo assim as pessoas não resolviam, gerentes, os atendentes. E agora o Banco do Brasil, ele resolveu colocar nessa nova atualização do aplicativo Ourocard. Já tem um tempo que boa parte das pessoas tem, mas de um tempo para cá, se você fizer a atualização do seu aplicativo, já vai aparecer a opção onde você pode desativar o NFC, compras por aproximação, tá bom? Então se liga aí que vai aparecer o meu smartphone na tela para vocês. E aqui eu já estou com o meu smartphone no aplicativo Ourocard, pessoal. No aplicativo Ourocard, no aplicativo da conta corrente, eu não sei se tem essa opção, ainda não olhei. Eu estou utilizando aqui o aplicativo Ourocard. Tem muita gente que me pergunta, Hiraldo, não vi isso no aplicativo da conta. Hiraldo, não tem isso. Sim, pessoal, o aplicativo que gerencia os cartões do Banco do Brasil é o aplicativo Ourocard. Mas aparece no meu aplicativo da conta corrente, sim. Mas o aplicativo que gerencia os cartões do Banco do Brasil, seja ele Petrobras, seja ele Saraiva, seja ele o cartão da AME Digital, é o aplicativo Ourocard. Deixa de teima, larga esse aplicativo da conta corrente e vai para o aplicativo Ourocard, porque é ele quem vai gerenciar, vai ter tudo sobre o seu cartão no aplicativo Ourocard, tá bom? Então aqui você vai abrir aqui nas opções, na opção cartões, e aqui na opção cartões, pessoal, você vai vir aqui embaixo e pode ver aqui que tá, ó, pagar sem contato. Aí você pode clicar aqui, ó, e aqui aparece a opção compra sem contato. Este cartão vai ser desabilitado para efetuar compras sem contato. Cancelar, ok? Desabilitar, tá bom? Então você pode desabilitar essa opção de compras por aproximação, e no momento que você for comprar, você vai lá e habilita de novo, você que tem um pé atrás que não quer deixar ativo. Então, mas isso aqui é uma coisa que quase todos os aplicativos do Brasil de cartão já tinham. Sim, o Banco do Brasil não tinha e ele colocou agora. É uma conquista, porque foi as pessoas que deram muito feedback no aplicativo lá na Play Store ou na Apple Store, deram feedback e eles resolveram colocar essa opção, que não custou nada, né, Banco do Brasil? Não custou nada, não caiu a mão de vocês fazer uma coisinha melhor para vocês. Então, se você gostou desse vídeo, se foi útil para você, deixe o teu comentário aqui embaixo, deixe sugestões de vídeo aqui, deixe o teu like e compartilhe esse vídeo aí pelo Brasil afora, tá bom? Até o próximo vídeo, tchau, fui!